Atenção, partida para o segundo pare do programa. Os animais já vão cruzando a seta dos 1.800 metros finais. Ciarone foi para a dianteira, vai tirando vantagem. Caipernic, segundo, Tramonto corre terceiro. Os três primeiros, Vortex of Passion, vai quarto. Assim, os quatro primeiros colocados. Blusher Rush melhora, busca o quarto lugar. Último, Saiko, cruzaram os 1.400 metros finais. E a ponta de Ciarone nos paus, 5 e 6 para Caipernic, 2 Tramonto, 3 para Blusher Rush. Cabeça para o Vortex of Passion e 1,5, 2 para o último colocado, que é o Saiko. Já cruzaram os 1.200 metros finais, a reta é grande. Ciarone puxa o pelotãozinho com 3, 4 e 5 para Caipernic, que vai se aproximando. Tramonto corre por dentro em terceiro. Vortex of Passion melhora lá por fora. Saiko penúltimo, último. Blessed Orange, cruzaram a seta dos 900 metros finais e a ponta é sempre de Ciarone. 3 para Caipernic, segundo. Tramonto a 3, corre em terceiro. A 1, Vortex of Passion, enquanto o Blessed Orange retomou a penúltima, ficou outra vez em último. Saiko, cruzaram os 800, segunda parte da grande curva. Ciarone na ponta, o Jock deu uma sacada para trás, 2 e 3 para Caipernic, segundo, vários e vários para Vortex of Passion em terceiro, em quarto, Tramonto, depois Blaster Orochi, Saiko contornaram a última curva e entram pela grande final. Ciarone vem na dianteira lá por dentro, mantendo um corpo inteiro. Caipernic é muito exigido pelo piloto, a Mesquita já entrou na ripa, corre por fora carregando. Ciarone na ponta, do Jockey, o Platini só vem acompanhando o galão, ainda não usou o chicote, mantém meio corpo, o corpo inteiro, olhou pro lado, Caipernic apanha e não desconta um palmo, vão para os 200. Ciarone na ponta, 1,5, 2, Caipernic vai segundo. Ciarone na ponta é de bandeira melhor, cruzar a faixa final, depois Caipernic, volta com a sua Pichetion, Blaster Orochi e os demais. Como ele chama, Casé? Vortex of Passion. É que aqui, de vez em quando, você precisa mastigar um chiclete, entendeu? Você sabe que eu conheço uma pessoa aqui embaixo que você fala com ele, ele come chiclete. Tá aí o Vortex of Passion em terceiro.